E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o João e hoje a gente tá aqui nesse jogo do campeonato italiano no Minecraft, Sassuolo e Atalanta, o nome dos times, os times que vão enfrentar, só que tá dando empate toda hora, porque eles não estão se lutando. Eles não se lutam, esses mobs não se lutam. Os esqueletos Wither da Atalanta, da Itália contra os coelhos do Sassuolo. Coelhos do Sassuolo também não estão lutando. Então, um ponto para os esqueletos Wither do Atalanta e um ponto para os coelhos do Sassuolo. É nós. Valeu!